galera animal, beleza? Tchau, aqui pra vocês, mais um vídeo. Você fez aí mais um vídeo da nossa série Função Rusher, dessa vez o episódio 11 aí pra galera. E espero que vocês curtam aí, foi uma mobzinha com a Scarelli. Eu tava com um pouco de nostalgia do MW3, um pouco de saudade. Enfim, vários youtubers aí que eu curto voltando a fazer vídeos, etc. Então eu resolvi jogar um pouquinho do jogo logo na minha segunda partida aí no MW3. Eu consegui pegar essa mob incrível, cara. Mas enfim, galera, vou deixar a música rolar aí pra vocês, espero que vocês curtam. Não esqueça de deixar o teu like e também o teu favorito se você curtir aí a gameplay. E é isso aí, galera. Vejo na próxima. Falou, tamo junto. Sure as hell hope I'm missing me. Sure.